Gente, como é que a gente vai convencer pequeno e médio empresário a votar em nós? Vocês pegam as pesquisas da opinião pública, a gente está percebendo que quem vota majoritariamente no PT são pessoas que ganham até 2 salários mínimos. Um metalúrgico de São Bernardo que ganha 8 mil reais já não quer mais votar na gente. Pega a pesquisa e vocês percebem que quem ganha acima de 5 salários mínimos já tem dificuldade de morar, de votar na gente. É porque essa pessoa ficou ruim? Não. É porque possivelmente essa pessoa elevou 1 milímetro o padrão de vida dela, de aprendizado dela, e nós não aprendemos a conversar com ela. Ela elevou 1 milímetro o padrão e não vota mais no PT? Olha, fica claro pra mim. Quem falou isso foi o Lula, hein? É claro. É o Lula, hein? O Supremo, não é fake, hein? É o Lula que tá falando. Subiu 1 milímetro, é. Não vota no conhecimento, não é. Vota no PT. Veja, Milei, Cláudio, na posse, fala sobre a manutenção da miséria, que é o que o kirchnerismo prega, o que Lula prega, e o que a esquerda ainda não entendeu, é que nós não queremos mais miseráveis. Não é possível que alguém deseje viver eternamente na miséria, amparado por migalhas, pelo que sobra e cai da mesa, para votar no Lula e para o Lula dizer que Marisa conseguiu 7 milhões de reais na conta vendendo Avon. A gente não quer mais isso, Cláudio. Passou da hora, passou do tempo de entendermos o seguinte: o que a esquerda faz é a manutenção da miséria. Para que ele, olha, se ele melhorar um pouquinho o seu conhecimento, olha o que ele disse. E um pouquinho. Um milímetro. Um milímetro. O seu faturamento, o seu rendimento, não vota mais na gente. Olha o tamanho da sinceridade do Lula, como disse o Macon, a sinceridade de Silvio Santos, né? A sinceridade desse que diz o seguinte: precisamos da miséria. Nós crescemos na miséria do povo. Para quem tem cama de 60 mil reais, sofá de 40, né, já viajou 62 dias durante esse ano para o exterior, sempre hotéis de... E você pagando a conta e você continuando na miséria, Cláudio. É gravíssimo o que traz Lula nessa sua fala, Cláudio. Essa fala tem que ser recortada, tem que ser discutida e tem que ser espalhada. As pessoas que votam no PT, então, se dividem em 2 grupos, segundo Lula. Os que estão 1 milímetro do conhecimento abaixo da consciência e que joga esse pessoal na ignorância, na pobreza, na miséria, na estupidez, na falta de capacidade de discernir o quanto eles são roubados, estuprados, destruídos, pisoteados, humilhados, arrebentados por governos corruptos. E quem está acima desse 1 milímetro que ele fala que não vota, tem um monte de gente para cima desse 1 milímetro de conhecimento que vota no PT. São calhordas, cafajestes, corruptos, safados, gananciosos, cúmplices dessa corrupção que controla o Brasil. Então Lula fez uma linha de corte. Quem está 1 milímetro acima de conhecimento não vota mais no PT. A não ser que seja um beneficiado pela corrupção do PT. Por isso que nós temos uma mídia corrupta, um aparelhamento de estruturas governamentais corrupta, tupida de grandes pessoas na administração pública em todos os níveis, corruptas que apoiam o PT, que apoiam o Flávio Dino, que apoiam a manutenção de uma sociedade que pisoteia e destrói o humilde, pobre, miserável, que eles tratam com um pacote de estrume utilizado para votar neles, numa coisa que o Lula chama de democracia relativa. Basta fingir que as pessoas foram votar. E segundo o grande líder da América do Sul, Maduro, lá na Venezuela, lá na Venezuela, o Maduro fala: aqui o voto tem impressão e dá para conferir. Não é que nem a palhaçada safada do Brasil. Quem fala isso é Maduro. Quando Maduro tira o sarro do Brasil, a que ponto chegou toda a nossa estrutura democrática?